Você está ouvindo a um audiodrama original do Trenzalore. Especial de Natal. O Natal de Davros. Tudo que eu quero de Natal é exterminar. Escrito por Jonathan Holdorf. Interpretado por Jonathan Holdorf. E produzido por Jonathan Holdorf. Havia música no ar. Todo o complexo de prédios e calabouços de Skaro estava em festa. Luzes cintilantes coloriam a sala de controle do Imperador Dalek. As armaduras dos Daleks inferiores recebiam cores que variavam entre o vermelho e o verde. Como isso poderia ter acontecido? Nem mesmo os próprios Daleks sabiam dizer. Na verdade, os Daleks não conseguiam compreender. Eles não comemoravam o Natal. A única coisa que celebravam era a morte de seus inimigos, e mesmo assim, não era algo que lhes causava um espírito de festa. Apenas existia uma euforia psicótica que dava energia para que eles continuassem matando. A celebração do Natal no seu próprio planeta era quase uma blasfêmia. Mas eles não podiam fazer nada a respeito. O homem, digo, a criatura que os obrigava a comemorar essa data tão inoportuna, era ninguém menos do que Davros, o gênio que lhes dera a vida. Davros já foi um homem como você e eu. Tinha esposa e uma vida tranquila. Fora um senhor de respeito dentre todos os Khaleds e Thals. Sua esposa era Thal, o que muitos consideravam ser uma abominação, uma união distante das leis naturais, uma ofensa às espécies puras de Skaro. Porém, Davros não se deixava abalar. Era um homem firme em suas decisões. Ele e a esposa, juntos em seu matrimônio tão perverso diante dos olhos de quem não compreendia o diferente, atravessaram todas as barreiras de ódio que circulavam pelas ruas da cidade. Mas nada que seja bom dura por muito tempo. Antes mesmo de inventar os Daleks, graças a uma anomalia temporal criada por ele mesmo e um paradoxo pelo qual se arrependeria de ter gerado até o fim dos seus dias, suas próprias criaturas, vindas de outra dimensão, mataram a única pessoa que o compreendia. Aos poucos, Davros fora se tornando o homem cruel que todo o universo temia. Ele gerou os Daleks, mas fez deles seus escravos. Um dos eventos pelos quais suas crianças mais detestavam era a ceia de Natal. Por que ele continuava celebrando uma data tão inútil? O que ele esperava ganhar com aquilo? Os Daleks já não adoravam o seu criador. Todo esse papo de Natal era coisa de quem tinha fraqueza dentro de si, de quem tinha resquícios de compaixão. Disso os Daleks estavam certos. Quando criança, Davros encontrara um homem que o salvou de uma sangrenta batalha. O homem pegou em sua mão e o ensinou que amigos ou inimigos não importavam, mas o que realmente deveria existir era a compaixão. Isso não somente ficou impregnado na existência do homem que se tornaria o maior gênio de todo o tempo e espaço, mas também no DNA de sua descendência. Davros era, afinal, um homem triste e solitário, que apenas queria voltar à sua vida de outrora, mas ele sabia que isso nunca poderia acontecer, nem mesmo se mexesse na teia que comandava o tempo. Ele destruiria o universo com essas ações, incluindo os Daleks, e isso era algo impensável para ele. Por isso, sua única saída era continuar vivendo como sempre viveu, destruindo planetas, matando pessoas e tentando encontrar o seu maior inimigo, o Doutor.
até mesmo o convidou para uma ceia de Natal para que conversassem como antigos inimigos, porém nunca obteve resposta. Entretanto, ainda tinha um desejo de compartilhar com o doutor todas as suas aventuras e chocá-lo com um escaro muito mais alegre do que as antigas memórias que o Senhor do Tempo guardava dele. Mas enfim, era Natal. Em qualquer parte do universo, a data era celebrada exatamente na mesma semana e no mesmo dia. Davros, como qualquer pessoa terrestre ou humanoide de colônias do planeta Terra, punha a mesa no dia 23 de dezembro até o dia 25 de dezembro. Na sua sala de comando, o criador dos Daleks ficava sentado na ponta de uma mesa gigantesca feita de madeira e fazia com que os Daleks sentassem com ele e conversassem sobre assuntos comuns como política, esportes e programas de TV. Ninguém vai falar nada, disse Davros após horas de silêncio. Esta é a nossa semana de celebração. O silêncio era mortal. Também pudera. Davros mantinha-os presos em suas carcaças abertas, com as criaturinhas expostas às luzes brilhantes de Natal, sendo alimentadas à força com perus e panetones e outros alimentos típicos. Era uma cena desconcertante, que faria qualquer pessoa começar a sentir pena deles. Os Daleks não se assustavam facilmente, eram criaturinhas de muito vigor e mentes impossíveis de quebrar. Por mais que fossem seres malignos e assassinos, qualquer pessoa que os visse admirava-os pela sua imensa capacidade de não se abalarem emocionalmente. Bem, até aquele exato momento. Davros sabia que não podia confiar em suas crianças, pois a maioria delas havia se juntado ao culto do Imperador Dalek. Ele tinha por doutrina que qualquer criatura que fosse diferente a um Dalek puro deveria ser exterminada, e isso incluía o Davros, que ainda mantinha seus trejeitos humanoides. Entretanto, o Dalek Imperador não conseguia encontrar forças para destruir o seu criador. Algo dentro dele parecia bloqueá-lo dessa façanha, que o tornaria o ser mais poderoso do universo. Um Dalek que destruiu o criador dos Daleks? Ele pensava todas as noites antes de repousar. Eu seria invencível. E realmente seria. E Davros sabia disso. Restava para o velho gênio apenas alguns truques. Sua intenção era voltar a controlar os Daleks um a um, até que todos voltassem a ser seus subordinados. A tarefa não seria fácil, mas ele já estava começando. O primeiro passo da sua missão final seria criar a maior ceia de Natal de Skaro e prender um exército de Daleks ao redor de sua mesa, conectá-los em uma fonte de alimentação e dar início à conversão. Porém, enquanto deliciava-se assistindo seu plano ganhar forma, ouviu os alarmes do prédio no qual estava soarem desesperadamente em alto volume. Davros, desconcertado pelo som que chamava a atenção de todos os Daleks sob as ordens do Imperador Dalek, sentiu um frio percorrer por todo o seu corpo. Explosões de todos os tipos ecoavam pelos corredores e Daleks iam pelos ares. Davros, desesperado pelo que poderia ser o fim de sua empreitada, acionou a sua cadeira motorizada e avançou até a porta de sua sala. Antes mesmo de abri-la, uma figura muito familiar invadiu o ambiente. Era um homem alto, de cabelos grisalhos encaracolados e vestia um belo casaco bordô de veludo. Seus olhos estavam cobertos por um par de óculos de sol. Seu sorriso, encantador e ao mesmo tempo, aterrorizante. Davros! Ele exclamou. Desculpa pela bagunça lá fora. Coisa não tá fácil, hein? Amei o que você fez com o lugar. Lindas decorações natalinas. E os Daleks festejando? Que coisa mais amada. Doutor, vejo que você recebeu o meu convite. Sim. No começo pensei que fosse uma armadilha, mas Daleks celebrando o Natal. E você, Davros, usando um gorro de Papai Noel, eu posso morrer feliz agora. Fico grato que eu esteja te divertindo. Bem-vindo, doutor. Contemple o meu trabalho.
O doutor levou as mãos até seus óculos sônicos e pressionou algo na lateral da haste. O aparelho fez um leve som indicando seu funcionamento. Davros não percebeu o que estava acontecendo. O doutor já havia feito algo semelhante anos atrás. Ainda nessa mesma encarnação, encontrou Davros em seus últimos dias de vida. Pelo menos pensou que fossem os últimos. Mas foi apenas um truque para roubar as regenerações do doutor e criar um híbrido, uma fusão de Dalek e Senhor do Tempo que podia regenerar e voltar à vida quantas vezes quisesse. O doutor usou seus óculos sônicos para desvendar o que Davros estava tramando e enganá-lo pela última vez. Porém, quando recebeu o convite para a ceia de Natal em Skaro organizado pelo próprio criador dos Daleks, ele não conseguiu recusar. A curiosidade sempre for o seu calcanhar de Aquiles. Sim, Davros, eu vi a sua obra. Uma bela obra, com certeza. Vejo que você está alimentando os Daleks com panetones e perus e outras comidas típicas de Natal. O que você espera ganhar com isso? O doutor não queria revelar que sabia o verdadeiro plano de Davros. Ele queria que o próprio revelasse o segredo. Doutor, caro doutor. Somos aliados esta noite, certo? Deixe-me contar meu plano final para a dominação do universo. O doutor sorriu. Ele conhecia Davros com a palma da sua mão, mas precisava continuar fingindo que não sabia nada. Então apenas disse. E eu aqui pensando que participaria de uma bela ceia de Natal. Então Davros explicou todo o seu plano. Como o doutor já havia desvendado com seus óculos sônicos, aquela não era uma ceia de Natal. O criador dos Daleks nunca celebraria uma data tão fútil como essa. Sua intenção era capturar o máximo de Daleks que conseguisse para sugar toda a energia das suas armaduras. Como o doutor já havia percebido, Davros não alimentava as criaturas. Ele estava tirando suas vidas. A energia, como Davros revelou, seria usada para recarregar a sua nave a fim de escapulir do planeta antes que o Imperador Dalek descobrisse sobre as suas intenções. Ele não podia mais viver como um prisioneiro de um Dalek rebelde. O Imperador Dalek é meu anjo caído, doutor. E eu sou seu Deus. Às vezes, Deus e seus anjos precisam ir para lados opostos. O doutor via naquilo uma sede de poder que jamais havia vislumbrado no Criador dos Daleks. Destruir mundos? Assassinar pessoas? Isso era comum para o Davros. Era uma característica de seu DNA. Por mais perverso que fosse, era da natureza dele. Mas destruir a sua própria criação para benefício próprio era algo que o doutor não estava esperando. Lá no fundinho de seus corações, ele ainda esperava que houvesse algum resquício de moral no seu inimigo. Mas não havia. E o doutor sabia. A compaixão, que ensinara há muito tempo para um jovem Davros que encontrara num campo de batalha, já não existia mais. Existia somente um velho sedento pelo trono a fim de fazer qualquer coisa para manter a sua glória. Logo, o pensamento que ele estava tentando evitar entrou correndo em seu cérebro e percorreu as suas veias. Eu tenho que salvar os Daleks. Em um salto espontâneo que Davros não conseguiu prever, o doutor acionou seus óculos sônicos em cada Dalek ao redor da mesa. Davros gritava para que o doutor parasse, mas a força da energia emitida pelas criaturas sendo liberadas de sua prisão fez com que todo o prédio começasse a tremer. Enquanto o doutor saltitava por todos os lados, bradando a sua vitória perante o maior gênio maligno do universo, os Daleks preparavam-se para acionar suas forças contra o seu próprio criador. Atenção! Todos os Daleks são requisitados na sala de Davros. Nós obedecemos. Um exército de Daleks comandado pelo Imperador Dalek marchava em direção à sala de Davros. Enquanto avançavam pelos corredores, destruíam todo e qualquer enfeite de Natal que vinham pela frente. Viu só?
Eu sabia que os Daleks não comemoravam o Natal. Bem, até me dá um alívio de ter a confirmação disso. O doutor falou. Doutor, me tire daqui! Davros exclamou. Eles irão me prender! O doutor fingiu que não ouviu. Foi você quem se colocou nessa bagunça, Davros. Seja adulto e lide com ela. Salvar os Daleks foi o máximo de caridade no meu dia. O doutor escapuliu entre meio à bagunça feita pelos Daleks. Eles nem perceberam a sua presença, pois estavam sedentos de ódio pelo seu criador. Enquanto tudo explodia, a TARDIS começou a desmaterializar, deixando Scaro para sempre.